O bem, o reggae, afaste os parasitas que tentam lhe fazer mal. Retire suas partes que secam. Aquelas que secam e caem, no fim, sabe aquelas que secam e caem? Você terá uma, no final de tudo isso, você terá uma, uma linda muda de felicidade no seu novo plantio de felicidade.